No episódio recente do programa 2 às 10, Cristina Ferreira revelou que tem sido alvo de mensagens por parte dos telespectadores, sugerindo que despeça algumas estrelas do painel de comentadores da TVI. Cristina Ferreira partilhou a inusitada experiência de receber mensagens dos telespectadores, sugerindo a dispensa de determinados comentadores. Destacou o caso específico de Cinha Jardim, referindo que a sua caixa de mensagens ficou inundada com pedidos para que a comentadora seja afastada dos programas da TVI. Perante a sugestão de dispensar Cinha Jardim, Cristina reagiu com humor e leveza, revelando que está ciente das mensagens, mas não demonstrando intenção de acatar as sugestões dos telespectadores. Durante a conversa, Luísa Castelo Branco expressou a sua indignação em relação às mensagens dirigidas à sua filha, Inês Castelo Branco. Os telespectadores, segundo Luísa, estariam a enviar mensagens para que Inês influenciasse a mãe a ficar em silêncio. A reação de Luísa Castelo Branco revela a firmeza da sua posição e a recusa em ser influenciada por mensagens dirigidas à sua filha. Este episódio ilustra a dinâmica única dos programas televisivos e a forma como os intervenientes lidam com as opiniões do público. Vemo-nos no próximo vídeo.